Hasta la vista, baby. Consegui! É por isso que eu sou o jogador do futuro! Mas o que é aquilo? Somos as Ibis! Por acaso foi você que roubou o anel? Anel? Que anel? Eu só vi aquela letra T. Letra T de terra. Adeus, temos muito trabalho a fazer. Eu voltarei!